Sábado é dia de finados, né? E em Maceió, os cemitérios públicos já estão, inclusive, preparados para receber os visitantes. A partir das 7 horas da manhã, os cemitérios serão abertos para receber as pessoas que vão visitar os seus entes queridos. O repórter Leandro Santiago traz mais detalhes e informações sobre esse dia. Vamos ver. A iluminação de LED começou a ser instalada nos cemitérios da Piedade e São José. Os trabalhos de limpeza e pintura já foram finalizados. Restam apenas os cuidados com os mausoléus. Segundo a coordenação de serviços funerários, os trabalhos especiais visando o dia de finados começaram há 20 dias. Já finalizamos a limpeza em todos os cemitérios. A desejar só o São José, que estamos finalizando hoje, né? E foi feito capinação, varreção, pinturas de meio fio, tudo para deixar o cemitério o mais organizado possível para atender a população. No cemitério da Piedade haverá missas a cada 2 horas. No dia de finados, os cemitérios públicos vão abrir as portas às 7 da manhã e não às 8. Esse ano o horário de visitação vai ser a partir das 7 horas da manhã até às 17. A partir desta sexta-feira começa a montagem das barracas na frente dos cemitérios públicos de Maceió. No total, 137 comerciantes receberam a permissão, mas eles só podem vender 3 itens: flores, velas e água. Nessa montagem é importante que o permissionário ele não venha obstruir o passeio público, ou seja, a passagem dos pedestres, tá certo? E a nossa equipe vai estar lá para fiscalizar isso. Ele deve permanecer o seu equipamento no local que foi orientado pela fiscalização, tá certo? Ele tem que ter muito cuidado ao instalar o seu equipamento para não vir a danificar o patrimônio público nem de terceiros. Então, é muito importante isso. E a gente quer aqui frisar, dar ênfase a isso com relação ao trabalho infantil. Não é permitido. A secretaria pede para que as pessoas denunciem permissionários que estejam vendendo outros itens. Nós temos a nossa ouvidoria através do telefone 3312-5277 e aí ele pode denunciar e a gente envia a equipe no local para averiguar a situação. Muito bem, eu fico muito feliz ao ver, né, que no dia de finados toda essa atenção com os cemitérios públicos, mas essa atenção poderia ser o ano inteiro, né? Não somente nesta data, mas a varrição, a capinação, a segurança, a iluminação, né, a manutenção, né, para que as pessoas que vão também visitar os seus entes queridos ou que vão sepultar os seus entes queridos que se foram recentemente, também tenham essa recepção no local salubre, né, para que serem bem recebidos. E não somente nesse dia que ainda é, apesar de todo esse momento meio mórbido, ser um dia também festivo, né, para as pessoas também contemplarem aqueles entes queridos que hoje deixam saudades. Fica aqui a reflexão.